Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua, eu sou o Caio Nobre galera. A novela acerca do anúncio de Mortal Kombat 11 continua. E dessa vez, um dos atores que já trabalhou nos jogos anteriores da franquia pode ter confirmado de fato a produção do novo jogo da NetherRealm, algo que nós fãs não temos dúvidas, né? Que já tá em andamento aí. E algo me diz que poderemos ver finalmente a revelação do jogo no The Game Awards. É, minha gente, muitas especulações aí no ar. E se você ficou curioso, Vou poder saber mais, já executa aí o seu Fatality no gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhuma novidade. É a nova regra do YouTube, meus amigos. Então já clica aí para poder ficar esperto e vem comigo. Meus amigos, cada vez mais temos indícios de que Mortal Kombat 11 tá em produção, o que não é uma surpresa para nós fãs de jogos, né? Pois já tivemos aí até mesmo imagens publicadas pelo próprio Ed Boon em seu Twitter mostrando atores fazendo capturas de movimento para um novo projeto na Netherrealm, né? Que todo mundo eu já imagino o que que seja, né? Porém, recentemente, o ator Lalo Garza, que já trabalhou em jogos anteriores da franquia e, e emprestou a sua voz para personagens como Reptile e Kung Lao, fez um tweet bastante curioso e também não muito contente, mencionando que os envolvidos da Pink Noise Studios dispensaram seus serviços em Mortal Kombat 11 e ainda dá adeus no post que ele fez lá aos personagens que ele deu vida, vamos dizer assim, né? Já que ele emprestou a sua voz para eles. Isso com certeza reforça ainda mais a produção de um novo. O jogo que parece estar em um estágio bem avançado já de desenvolvimento, né? Já que o pessoal tá gravando as vozes já do personagem, dublando Deus e todo mundo ali. Só que essa afirmação dele também nos faz pensar, galera: será que a gente não vai ter os dois personagens no roster, o Reptile e o Kung Lao? Ou eles simplesmente terão suas vozes trocadas? É comum nos jogos do Mortal Kombat quando um personagem morre na história ele não aparecer no novo jogo até que o enredo arrume uma forma de trazer ele de volta. Só que também vale lembrar que o, se eu não me engano, vocês podem até me corrigir. Nos comentários, no enredo, no plot, o Kung Lao mesmo, ele morreu lá no Mortal Kombat 9 e estava presente no Mortal Kombat 10 também, porque ele foi de alguma forma revivido aí e usado como um peão nos planos malignos aí do Quan Chi, do Shinnok e tudo mais. E eu levanto essa questão também por conta da frase final do ator, né, que fala sobre decisões que afetam os consumidores. Então, assim, se ele fala sobre uma decisão que afeta os consumidores, eu entendo que seria uns fãs, né, dos dois personagens aí, principalmente o Kung Lao, que foi um personagem muito utilizado no Mortal Kombat 10, principalmente em campeonatos. Então eu acredito que essa frase dele no final pode deixar os fãs desses personagens um pouco com raiva né? disso acontecer. Né? Vai fazer o quê? E aí, o que você acha disso? E um outro ponto bem interessante é que poderemos ver um anúncio aí oficial do game no The Game Awards, que acontece agora em dezembro, que é o evento lá que premia os melhores jogos do ano em diferentes categorias e vale ressaltar também que em um Game Awards anterior, eu não lembro bem se foi 2016, eu acho que foi, vocês podem confirmar aí nos comentários também, o Ed Boon é aproveitou o espaço de anúncios que tem no evento para poder revelar um novo lutador no Mortal Kombat 11. E outra, eles confirmaram que essa edição de 2018 terá muitos anúncios, ou seja, bem mais do que as edições anteriores. Então existe aí uma grande chance da gente ver Mortal Kombat 11 aparecendo, ainda mais que não vai ter nenhum outro evento importante esse ano, pelo menos eu não tô me lembrando de nenhum agora. A PlayStation Experience não vai acontecer, já foi confirmado pela Sony. Então eu acho que seria a oportunidade perfeita, né? Vamos lá, Ed Boon, já tá na hora, cara faz com a gente mas não, pelo amor de Deus, o coração não aguenta. Mas e aí, você que tá assistindo, você ficou empolgado? Eu tô bem ansioso para poder ver esse evento e o que que vai acontecer. E agora eu gostaria que você aí que está assistindo, comente aqui embaixo o que que você acha de tudo isso, dessa declaração aí do Lalo Garza, da possibilidade do anúncio do Mortal Kombat 11 no The Game Awards. Eu vou gostar muito de conversar sobre isso com vocês e não se esqueçam novamente de deixar o seu gostei, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade, gente. Por por favor, porque regra do YouTube, né gente, então se vocês não ativar, vocês não recebem notificações e a gente precisa muito da ajuda de vocês para poder continuar crescendo esse canal e melhorando ainda mais esse trabalho que a gente faz pra vocês. Então, um beijo, gostou do seu 12 molhado na popinha esquerda e direita de cada um de vocês, até mais e fui!